Light workers. A mídia está em guerra. Precisamos levar em consideração o conteúdo produzido pela mídia independente, que traz informações que a controlada pela cabala não permite. Desinformação por toda parte, generalizada. Para quê? Para causar caos e confusão entre os que estiverem com a frequência vibracional baixa e energeticamente desgastados. Seu discernimento não pode ser bloqueado, e é um conteúdo que batemos na tecla porque é o que precisa estar em sua mente consciente todos os dias. Quando as plataformas censuram, precisamos do silêncio da verdade. E quando nos calamos, os que estão passando por seus processos de despertar e expansão da consciência podem ouvir outras vozes e discernir tais energias e ter conhecimento delas. O que ressoa a você? Mais pessoas estão despertando dia a dia, pois já afirmamos aqui, neste canal, que não há possibilidade de mudar a linha de tempo da ascensão. Ela acontecerá no seu devido tempo. Ficamos felizes quando muitas pessoas rapidamente discernem energias que não vêm da verdadeira luz. Juntos, produzimos uma energia que vocês não imaginam, e essa energia é responsável por nos manter mais juntos ainda. Almas, essências, estão tendo os seus olhos abertos no agora, no dissolver dos véus. Estão começando a questionar, e isso é incrivelmente maravilhoso. A humanidade que está despertando está discernindo o que vem para confundir ou suscitar mais perguntas, o que atrasa todos os processos cósmicos. Parabéns a todos os que amam a si próprios, sem ego, e não se deixam levar por atualizações negativas. Parabéns àqueles que estão reconhecendo em quais relacionamentos tóxicos estão e providenciando resolver essa questão da forma mais pacífica possível. Parabéns aos que estão mergulhando sem bagagens dentro de si em uma jornada de autoconhecimento e estão finalmente descobrindo quem realmente são. Estamos todos conectados. Toxicidade não pode existir em uma ascensão consciente. Aguentem firmes. Pensamentos e intenções, emoções e metas precisam ser movidos por uma energia cristalina, transparente. Manifeste o seu agora, a sua realidade, e lembre-se, não tem jeito. O perdão faz parte. Você não precisa ter vontade de perdoar, mas se desejar de coração sentir vontade, será atendido. A falta de perdão traz feridas à alma e elas ficam lá, sem tratamento, por tempo indefinido, escondidas, infeccionando a alma. Quando tratadas, são lavadas e rapidamente a ferida se cura. A chave para essa cura é o perdão. Lembre-se disso todos os dias ao acordar. Se o seu relacionamento for tóxico em relação a alguém, isso não é bom. Se faz você chorar mais do que sorrir, não é bom, seja com quem for. Se a alimentação que você ingere é tóxica, ela não é boa para o seu organismo. Seus órgãos reagirão negativamente a ela, igualmente para bebidas. Ninguém melhor do que você mesmo para ouvir e sentir os sinais que o seu corpo físico envia. Se ignorá-los, acabará se machucando na alma e doente fisicamente, e os sinais do corpo aumentarão de intensidade. É preciso parar, silenciar e ouvir. Sua vida tem um imenso valor. A vida é uma jornada e você não está caminhando sozinho.
Ao longo dessa caminhada, pessoas passam por nossas vidas. Umas nos ensinaram lições que nunca esqueceremos. Outras passaram e mal lembramos delas. E outras vieram para ficar ao nosso lado. Umas para sempre, outras não. Essas pessoas, mesmo sem conhecimento, colaboram no nosso processo de despertar. São os agentes da mudança. Ah, mas eu convivo com alguém que me irrita todos os dias. Como isso pode ser bom? Você se sente desconfortável, mas há um motivo. Talvez essa irritação seja o seu treinamento para mudar de atitude e entender que, como vimos no vídeo anterior, sendo uma inteligência emocional ativa, você não se abala facilmente. Meu chefe implica comigo, tudo o que eu faço está errado, eu odeio ele. Calma. No agora, isso ocorre para que você aprenda a reagir da melhor forma. E não o odeie. Veja essa pessoa como alguém que está indiretamente enviando pelo universo seu treinamento. Quem você realmente é? Cada crise, cada problema, cada dificuldade pode te fazer crescer e ajudar a expansão da sua mente. Só depende de você. Já olhou alguém na rua, pessoas completamente desconhecidas, mas que te cumprimentaram com um sorriso ou de um jeito que você sentiu algo diferente dentro do coração? São pessoas que sabem quem você é e a essência delas te reconheceu. Possuem o maior prazer de expressar a gratidão de encontrarem você nesta vida. Pode ser alguém na padaria, no metrô, no ponto de ônibus, andando pela rua, enfim. Algumas até começam a dialogar do nada e depois vão embora. Sinta-se abençoado. Esses encontros são arranjados pelo universo para te animar. São membros da sua família cósmica que são autorizados a passar rapidamente pela sua vida em um pequeno fragmento de tempo. Não é incrível? Você não tem a mínima ideia de quem seja aquela pessoa, mas ela faz parte do seu grupo de essência e te anima porque possui uma missão semelhante e aproveita o pouco tempo que pode para ver como você está e some. Isso já aconteceu com você? Vamos deixar uma oração, uma prece não religiosa, feita pelo chefe Sioux Lakota. É o nome dele, não é um mestre ascenso. É um índio americano, ok? Ensina-me como confiar. Meu coração, minha mente, minha intuição. Meu conhecimento interior. Os sentidos do meu corpo. As bênçãos do meu espírito. Ensine-me a confiar nessas coisas, para que eu possa entrar no meu espaço sagrado e amar além do meu medo, e assim caminhar em equilíbrio com a passagem de cada sol glorioso. Não é lindo? Não deposite a sua confiança, mente, intuição, coração nas mãos de qualquer um. Tenha equilíbrio e procure viver em harmonia interior o maior tempo que puder. Estão batendo na sua porta. Sabe quem é? A verdade. Os véus estão sendo retirados um a um. O mundo quântico te mostra uma realidade multidimensional que vem acompanhada de paz, sabedoria e amor, permitindo a você uma conexão clara, transparente, cristalina com o todo. A fonte criadora. E isso é realmente fantástico. Gratidão por acompanhar e apoiar o nosso canal. Muita paz, muito amor e muita luz.